Aspirador de pó Cadence Mantix 1000, 800 watts, 1 litro, preto e verde. Dê mais agilidade à limpeza de sua casa com este funcional aspirador de pó que conta com rodinhas que facilitam o transporte. Com design arrojado, este aspirador combina tamanho compacto com eficiência na limpeza, auxiliando nas mais difíceis tarefas do seu dia a dia. Além de possuir diversos acessórios para complementar a limpeza de sua casa, móvel ou carro, este aspirador conta ainda com saco coletor de 1 litro, para que você tenha mais autonomia na hora da limpeza. Aspirador de pó Cadence Mantix, 1.800 watts, 1 litro, preto e verde. Moderno, como você. Submarino, os produtos que você curte e o melhor serviço da internet.